Pediu a porteira, partiu pra cima, agora é Devaldo. A chance de ser campeão, vai nele agora. Eu tô com você, ele é campeão. Ele é campeão, ele é campeão. Ele é campeão. Ele é campeão. Um milhão de reais. Brahma Super Bowl PBR. É o primeiro milionário desse esporte no Brasil! O primeiro cowboy brasileiro a ganhar R$1 milhão no Brasil! PBR! Está... Olha ali, Devaldo! Sua família torcendo pra você, Devaldo! Dá-lhe a salva de palmas a ele, Cajamar! Ele é o nosso campeão! Está em Las Vegas! Ele é campeão! Campeão mundial e campeão brasileiro dos dois maiores campeonatos do mundo. Muito bem.